Cafezinho da tarde. Cafezinho da tarde aqui. Já vai Cafezinho bom, começar? hein? Hã? Quase fervendo a água. Não Espero ferveu ferver a ainda? água, eu coloco o açúcar e coloco o pó. A minha mãe colocava o pó aqui dentro, ó. Aqui dentro. Mas eu aprendi com a tua mãe colocar o pó na água. Ah, eu só Entendeu? coloco lá dentro, Lá só. dentro, mas o café fica fraco. Ah, o café da Bela é né, uma delícia. Será que isso aqui tá fervendo? Já tá, né? Eu acho que Ah, tá, eu né? acho que tá borbulhando. Mas aí borbulha mais, Ué, né? se Aqui tá borbulha borbulhando, mais. se tá borbulhando é que já deu certo Agora você já. coloca, ó. Eu coloco Uma. uma. Duas. Vixe, Maria, se fosse sal ia fazer bom pra pelo. Três. Ferver, tem que ferver, negão. Se não ferver, Pai, pra qual que é a tirar. história do ferro? Ah, do ferro elétrico? É. Você deu um ferro de passar pra tia de casamento? É o seguinte, o pai tinha 8 anos, sei lá, 8 anos, 10 anos de idade, eu tinha 10 anos de idade, mais ou menos. Aí ia ter dois casamentos, um da tia Cida, que é do vô Gervásio, mas o pai nem conhecia a tia Cida. Meu pai falou, ó, filho do Gervásio vai casar, a Cida vai casar, eu queria dar um presentinho bom pra ela. Meu pai comprou em 10 parcelas, Um coitado, ferro de deve ter 10. passar em 10 Um parcelas. ferro de passar roupa, Guilherme. Sabe aqueles preto, aqueles ferro bom de ferro bom? Quer que não vai água. Não, que água. Aí meu pai comprou e comprou um jogo de toalha pro outro casamento. Pra tia Cida, que o seu Gervásio, que era muito amigo do pai, era o ferro elétrico. Mas meu pai mandou meu irmão entregar. Nossa, tio Mino? Mas Formino foi entregar o Pichu? ferro elétrico. Foi Ai, meu entregar, Deus do que ele céu. estudava, né? E ele entregou o ferro elétrico pra outra pessoa e a toalha de pano pra vó Laura. Ei, Guilherme! Mas meu pai ficou doido. Mas Ele meu não pai. fez, porque o vô era brabo, ele não fez lá voltar e pegar? Hã? Ele não fez o tio Mino voltar lá e pegar? Que jeito, Guilherme. A mulher, coitada, naquela época lá, um ferro elétrico era um presente muito bom. Não sei o que meu pai estava na cabeça de um ferro Ai, meu elétrico. Deus do céu, olha, Entendeu? um ferro elétrico naquela época era um presente muito bom, hein? Era Imagina. muito bom, Guilherme. Oxi, era um É, presente olha bom. lá, ele joga o pó dentro do caldo. Isso eu nunca vi, né? Faz diferença nenhuma jogar ali, jogar no Faz, pano. tem diferença sim, Faz Guilherme. Tem, olha nada. aí, olha o cheiro, Guilherme. Sente o cheiro, Ai, meu Guilherme. Deus do céu. Sente o cheiro, Guilherme. Aí, Guilherme, mas foi uma coitada meu pai. Ô, minha velha, isso não pode acontecer, minha. E agora? E agora? Aí, agora? E agora Agora que que ferrou a tia tudo. Cida ficou com pano de prato? Pano de prato, pano de cozinha. É pano. Toalha de mesa, não sei o que foi lá. E a outra, eu sei quem é a outra, Guilherme. E a outra foi com ferro elétrico, tadinha. Ei, Guilherme, foi um salve, viu, meu pai? Por que que você vai colocar aí? Hã? Por que que você vai colocar Eu aí? tô com medo de vazar, Mas é só entendeu? você segurar. Não, é o seguinte, eu tô com medo eu não vi a medida, entendeu? Ah, você acha que você colocou, pode ter colocado muita água e vai vazar Muita o água e pode vazar aqui, negócio. entendeu? Ô Guilherme, ih, mas foi um sarro, rapaz. Coitado do vô. O vô ficou, tadinho. Meu pai comprou o ferro elétrico, acho que em 10 parcelas. Lá na. No campus. Tinha o senhor, não. É, pode ter sido no campus, ou se não, ali em Sertãozinho, que era o seu Luiz Saran. Loja Nossa. Saran. Deve ter até hoje essas lojas no Sertãozinho. Luiz Saran. E coitada, aí a tia Cida ficou Ficou. com os pães de prato. Pra quem não sabe, pessoal, a tia Cida é a que vai ser a É. minha madrinha de casamento. É. Olha só. Hã? Eu tinha 10 anos de idade, mais ou menos. Você? Eu lembro claramente, meu pai, ô, minha velha, que é isso? Que esse moleque tava na cabeça? Que é isso? Ô pai, Ficou doido. deixa eu te perguntar. Quem teve a ideia de casar? Porque a mãe casou com a tia Marta. Foi feito tudo junto o casamento? Ah, eu não gostei, não. Por que que você não Ah, gostou? não, ficou uma coisa sem pé, sem cabeça. Porque assim, ó, era pra casar as duas juntas. Legal, legal. Como é que aconteceu? A sua bisavó, Dona Dona Mariquinha. Mariquinha, sua bisavó, ela falou que se as duas casassem junto no mesmo tempo, não era bom.
que aconteceu? A tia Marta casou primeiro. Ah, aí a tia Marta saiu. A mãe entrou. A mãe entrou. Ficou. Aí eu não gostei. Não gostei, não ficou legal. Eu pensei que ia casar os quatro, bonito. Todo ali mundo na entrando junto. É, os quatro. Ah. Fia, você é uma coisa e aí você bonita. Ficou por último. É. Ah, oh, meu Deus do céu. Ficou esquisito. Os presentes repartiu tudo. Ixi. Em vez de ganhar um pé elétrico, né, ganhou. Acho que até toalha de mesa. Que ninguém deu nada pra nós. Porque tia Marta casando, ó, tia Marta casando. Ixi, e a mãe caro, casando. É, dois presentes, imagina. Que, né? Ganhou duas copo. Gravatas. Que copo, Guilherme, copo. Nossa. A gravata não deu nem pra ir pra Ribeirão. Que nem encheu o tanque do carro. A gravata. Foi uma. Então, onda. Assim, ó, eu tava pensando em fazer meu casamento junto com o da Rebeca, então não, é melhor não, não dar certo. Não faz, porque o presente reparte. É reparte. A gravata reparte. Então, não se, faz. Se dá um jogo de copo, tem que repartir no meio. Ô Gui, o presente meu e da mãe foi presente. É, da, porque da época, duas, né? Pessoas. Duas é muito caro. Era caro, as coisas eram caras antigamente. Deixa era o café duas, tá pronto aí. Era duas que ia casar. Então, filho, como é que faz? Ninguém. Ai, meu Deus do céu. Entendeu? Então já fica a dica aí, ó. Quem quiser casar junto, não case. Não casa. Tem que ser separado. É casar e passar raiva. Assim. Não. Se as duas entrarem lá no fórum, lá no civil, bonito. Se as duas entrar, é bonito, Guilherme. Mãe, vem cá. Mas o que o meu casamento foi. O pai tá falando aqui, ó. Gostei, não. Que eu perguntei pra ele como é que foi esse negócio da mãe casar junto com a tia Marta, né? Porque as duas irmãs casou junto. Foi, né? Uma economia de festa. De festa? É. Ah, então o vô foi esperto. É, o vô foi esperto, porque ele ia ter que dar duas festas, ia marcar casou dois casamentos em dezembro. O vô foi Aí, assim, como o pai não tinha condições de ajudar e nem o tio Antônio tinha condições de ajudar, eles ajudaram, mas com um pouquinho. Uhum. E os convidados que o vô queria convidar, era muito convidado. Era muito convidado. Uhum. Aí, o que o vô fez? Uniu o útil e o agradável. E fez uma festa só. O único problema duas, que os... casamos juntos. Único só problema... que a única coisa que a avó não quis é que entrava é que junto. As duas juntas. Aí entrou uma e depois você entrou. Aí a tia Marta, como é mais velha, entrava primeiro. Aí entendi. Terminou o casamento da tia Marta e foi meu. E os presentes foi repartido. E os presentes foi dividido, porque o povo não ia ter condições de dar um presente bom para duas pessoas. Então eu tava pensando em casar com a Rebeca junto. Casa não. Então é melhor não. É, eu acho melhor não. É, amor, né? Tava aqui. Ai, a Isabela tá com o meu short, eu tô com o short dela. Por isso, eu não filma ela. Não! Ela, olha aqui, mãe. Ele, olha aqui, pai. Ô, Guilherme. Tá com o meu short. Guilherme. Você tá com o meu? Ó. Ô, Guilherme. Ô, Bela, deixa eu te falar. Eu tava conversando com meu pai aqui sobre casamento, né? A minha mãe casou junto com meu pai. A minha mãe casou junto com a irmã dela. É. Aí eu tava pensando em casar eu e você casar junto com a Rebeca. Só que aí minha mãe e meu pai falaram, acho que não é muito bom não. Porque os presentes minha mãe teve que repartir tudo. Então, você vai repartir. Entendeu? Aí não vai ter jeito. Eu acho amor, que mas eu vou te falar. Eu vou te falar um negócio. Que short bonito. Que short bonito. Ô mãe, onde foi sua lua de mel? Deixa eu contar pra você. Nós não viajamos. Guilherme, eu tinha 200 mil cruzeiros. Era bastante dinheiro. Cruzeiro? Eu peguei 150 mil cruzeiros para ajudar na festa. Era bastante dinheiro. Era muito. Eu tinha juntado. Falei, não, eu vou porque eu vou convidar minha família. Pra minha família aí. E quase ninguém foi. 150 mil cruzeiros. Sabe onde foi a minha lua de mel que saiu? Aonde? Três noites no Village Motel. Na é o que deu, filho. Imagina, tá aqui na mão. Isabela do céu! Tiveram que levar até pro gloss. Meu Deus do céu! Gente, vamos tomar um cafezinho agora? Como é que tá esse cafezinho? Não tinha dinheiro. Melhor parar com isso, né? Porque. Nossa, já sei que casar junto não é legal. Duas então... noites, ali. Peraí. É isso aí, galera. Deixa nos comentários aí o que vocês achavam. Oi. A gente já... Último, penúltimo dia nosso aqui, né, Bela? Ai, que coisa, que dó. Ainda bem que nós vamos embora amanhã. É isso aí. Podia comemorar com a pizza hoje. Obrigada, deixa nos comentários aí o que vocês acharam, galera. Lógico. Olha lá o João. Casar um pouquinho. 100 mil, né? Tem que comemorar. Ô, Bela, deixa eu te perguntar. O Joãozinho aqui, ó.
Não fala vem nada. Com nós, não fala nada. Mesmo, João, é pra falar mesmo. Hora João. Que fala. Hora que fala, ele. O que, que você quer que eu faça, fala João? Mesmo, uma pizza, João. Né? Comemorar os 100 mil. Você quer que eu pague uma pizza? Bate aí, bate aí. Eu acho que a gente podia comemorar. Hã? Eu acho. Meu, comemorar os 100 mil? Comemorar os 100 mil. Ei, Isabela. Você né, tá comemorando aquela baixinha que tá ali no quarto? Ela não aguenta ver nada na praia que ela quer. Nossa! Ela já comprou uns 5 presentes já. Só hoje. Fora o sorvete. Fora o sorvete. Sorvete, ó, Isabela, olha aqui. Sorvete. Sorvete. Você sabe que eu acho que eu não quero ver carrinho de sorvete, acho que durante uns 5 anos. Duvido. É, porque toda hora ela. Mulher, ela chupou 15 picolé. E você vai atrás dela, porque era um pra ela e um pra você. Tá bom, então. Vamos tomar um cafezinho agora, é isso aí, pessoal. Fica com a gente. E é nóis, mais um vidinho do Casal Cote. Não deixa de se inscrever no nosso canal, ativar o sininho e deixar o seu like. Like, pessoal, valeu!